aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing de Pokémon TCG. Hoje eu vou trazer para vocês a última box aqui desses vídeos pela Copaggy com a coleção especial Vaporeon GX. Nós já trouxemos o Johto e já trouxemos o Flareon, então assista aqui no canal, tem todos esses vídeos. Hoje vamos finalizar com o Vaporeon. E aqui vem um Vaporeon GX, promo exclusivo dessa box, e um Eevee GX. Ele tem nas outras boxes, tá? Porém, com essa arte, é exclusiva deste produto aqui. Essa box especial, ela vem com 8 boosters, tá? Ela é bem grandona, eu acho que é um baita de um presente. O Vaporeon, até o momento, tem sido o mais menosprezado desses três aqui. Mas, meu amigo, eu já tenho 2 gameplays com Vaporeon aqui no canal. Eu convido você a assistir, você vai ver que essa carta é forte. Aposta nela. A próxima coleção de Pokémon TCG, a Swailua 10, Elos Inquebráveis, ela é muito voltada para Pokémon de Fogo. E ter um Pokémon de Água em terrenos onde os Pokémon de Fogo estão jogando muito bem nunca vai ser algo ruim, tá? Então temos aqui o Vaporeon e o Eevee. Eles vêm, contudo, trazendo ondas gigantescas e corações valentes. O Eevee é sempre retratado aí como algo com coração valente e tudo mais. Bom, vamos começar aqui o unboxing dessa box. Tirar aqui tudo, onde a gente consegue ver as 2 promos, que são exclusivas. O código que você vai ganhar, tá? Também é a única forma de conseguir essas cartas na vida real e no Pokémon TCG Online, que é um jogo gratuito onde você pode passar a aprender a jogar Pokémon TCG. É, você pode buscar aí na sua Google Play, entendeu? Na sua loja da Apple, até esqueci o nome agora, da Apple Store, não é isso mesmo? Então, você consegue tudo isso, também disponível para o seu Mac ou PC, tá? O jogo tem pra tudo, meu amigo. Não existe motivo pra você não aprender a jogar Pokémon TCG hoje em dia. Muito, muito tranquilo isso. Temos aqui a carta Jumbo do Vaporeon, as 2 exclusivas, e vamos agora tirar os 8 boosters, cara. Meu, tô sentindo que tem algo especial nesses boosters aqui. Já viu quando você abre a box e começa a se comunicar com os boosters, assim, já fica... Caramba, esses boosters vão ser fera. Olha aqui, tem esse código aqui. Esse código que vem solto na box, sabe o que que ele é? Ele é o box que vai... Ele é o código que vai te dar o Vaporeon e o Eevee na sua conta do Pokémon TCG Online, tá? É esse códigozinho aqui que vem solto. E aqui temos o Sr. Vaporeon e o Eevee GX. O Vaporeon, que aqui embaixo vocês vão ver que ele tem uma estrelinha preta, significa que ele é promo, tá? Estrelinha aqui, a Black Star, escrito promo. Promo SM é de Sol e Lua, tá? Sun and Moon, número 172. E o Eevee é a promo de Sol e Lua, SM, número 175. Então, você colecionador, não perca tempo. E olha o tanto que essas cartas são bonitas, né, velho? As cartas são bonitas pra caramba aqui, muito, muito bem desenhadas mesmo. E você vai ter também uma versão Jumbo aqui do Vaporeon. Essa versão Jumbo do Vaporeon é bem bonita, mas ela tem as mesmas características da carta. Então eu vou ler ela por aqui, tá? Ela tem uma habilidade que você pode curar 30 de dano do seu Pokémon ativo de água. Isso quer dizer que ele cura dele mesmo, tá? Mas se você tiver 2 Vaporeons, você pode curar 60. Ele tem 210 de vida, é muito tanque, e ele pode evoluir logo no turno que você colocou um Eevee de Sol e Lua. Colocou uma energia de água no Eevee, você pode buscar o Vaporeon GX no seu deck e trazê-lo para campo. Isso daí é um baita aprendizado para você dentro do Pokémon TCG, segundo as regras do jogo. Então eu acho que é um tipo de mecânica muito válida. O seu ataque parece muito com o que é o Dell, lá da época da Black and White. Você jogava nessa época? 3 energias incolores, jato d'água para 40 de dano, mais 30 de cada energia de água ligada nele. Se o seu deck for todo de água e você tiver com 3 energias de água, ele já vai adicionar 90 com os 40, 130 de dano por apenas 3 energias, sendo acumulável, né? Você ainda pode aumentar esse dano, é um dano muito forte. O seu GX você cura todos os danos de todos os seus Pokémon de água. O deck do Vaporeon é um deck bastante defensivo. Se você se identifica com esse tipo de estratégia de deck, provavelmente você vai gostar de jogar com um Water Box baseado no Vaporeon GX. Vamos agora para a parte que vai mudar do meu produto para o seu, tá? Eu vou abrir aqui, ó. São 4 boosters dessa coleção Sombras Ardentes, mais conhecida como Sol e Lua 3, Luz Proibida, Sol e Lua 6 e 3 boosters de Trovões Perdidos, Sol e Lua 8. Vamos começar aqui com Sol e Lua 8. Até agora o meu produto é literalmente idêntico ao seu, tá? A partir de agora as cartas que eu tirar daqui são um pouco diferentes. Vamos lá começar com o booster da Lugia. Tenho aqui um Scyther, um Pikpek,
um Bruxix, um Trambic, um Ninjask e um Ho-Oh Reverse Ouro. Uau! Bonito, hein, cara? Essa arte do Ho-Oh aqui é bem nostálgica, né? Antigaça essa arte. E um código onde você vai ganhar um booster dessa mesma coleção na sua conta do Pokémon TCG Online. Vamos lá. Agora vamos para... Continuamos, né, aqui, na verdade, em Soilwa 8. Uma das melhores coleções aí de Pokémon TCG. Temos aqui um Dedenne, Cyndaquil, Popplio, Pingente de Fada, do tipo Dragão. Um Granbull. Pô, baita carta aqui. Granbullzaço. Energia Metálica. E... um código aqui de Soilwa 8. Temos aqui um booster com Zera Hora na frente, o nosso Pokémon invocado, que inclusive vai ser astro dos decks iniciais da nova coleção, né? Soilwa 10. Ele e o Mewtwo. Temos aqui um Snubbull, um Marini, uma Rip, uma Brioni e um Sigilyph Full Art. Olha aí, tiramos uma GX, hein? Tiramos uma Ultra Rara. Bem bonito aí o Sr. Sigilyph Full Art. E essa carta, até hoje, ela não teve um cunho muito competitivo. Mas, cara, abrir uma GX nunca é ruim, né, velho? Em qualquer booster é sempre algo legal, algo positivo ter Ultra Raras aí. Nem que seja pra moedas de troca e tudo mais. Mas olha só, esse mosaico aqui, né, cara? Esse foil dela de trás tá muito bonita essa carta. Bem da hora aí esse efeito de iluminação. E ela também tem alto relevo, viu, pessoal? Ela tem texturas aqui. Temos aqui um código também pra te dar. Mas se eu tirei um GX no online, vou tirar também esse GX? Não, as cartas que você abre no seu código do Pokémon TCG Online são diferentes. Então se o seu booster não vir nada aqui, você consegue tirar ainda alguma coisa legal lá no Pokémon TCG Online. Skiru, Noibat, temos um Inkay, um Gabite, uma Floette e um Magneton Reverse Ouro. E um código aqui de Soilwa 6. Vamos agora para os quatro últimos boosters de Soilwa 3 aqui, com Marshadow, Ho-Oh, Necrozma e Tapu Fini na capa. Vamos que vamos. Primeiro booster aqui eu vou puxar o Marshadow. Temos aqui o Sr. Routes, Inkay, Delpinder, Seviper, Super Recolhida e um Noibat Reverse Ouro. Que bonita a arte desse Noibat, né? Achei bem foda. Quem é o responsável por isso? O Sr. Yumi. Ilustrador. Bem bonito. Códigozinho para ganhar no Pokémon TCG Online. Vamos agora para o booster do Ho-Oh. Vamos ter que mudar o foco aqui de novo, senão a gente não vai conseguir enxergar. Pelo menos não com a qualidade ideal. Rhyhorn, Sandygast, Tangela, um Chris, uma Corda de Fuga e um Lucario Reverse Ouro. Códigozinho. Vamos agora para o booster do Necrozma. Temos aqui o Sr. Cabrawler, um Sneasel, um Venipede, uma Victoria, um Weavile. Weavile aí que tem jogado relativamente bem. Energia Psíquica e um códigozinho. Para finalizar aqui o último booster, Tapu Fini. E aí, depois eu quero saber como é que vai vir a sua box, hein? Será que a sua box vem interessante também? Você gostou desse produto? Esse produto te serviu? Meryl, Ribbon Bee, pegamos aqui um Heracross e uma energia de luta. E um código. Bom, ao menos eu tirei uma GX, né? E ainda uma Full Art na minha box aqui. Então foi algo bem interessante. Mas o que vem garantido mesmo são os códigos, a sua versão do Eevee e o Vaporeon, que aqui a gente consegue pôr certinho. Então a carta Jumbo, a carta regular do Eevee aqui, GX, e o Vaporeon GX também nos tamanhos corretos. Eu acho que isso daqui é o grande up que você tem que pegar esse produto, são formas exclusivas de você pegar essas boxes que estão se esgotando, hein, galera, no mercado. Então aproveite, quer comprar uma box dessa? Na loja oficial da Copag tem, eu vou colocar o link na descrição aqui, e lá possui também outros produtos da linha de Pokémon TCG. A Copag envia para todo o Brasil para você. Show? Bom, se você gostou desse tipo de vídeo, não esquece de se inscrever no canal, não esquece de deixar o seu like. Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Muito obrigado pelo seu tempo, pela sua atenção. Fiquem com Deus. Aquele abraço, hein, Bro Fish dos Brothers, pra encerrar. Tamo junto e até o próximo vídeo.